Elzier Vinícius e o grupo Pedacinhos do Céu, que fazem hoje a nossa trilha sonora. Elzier, 95 anos de Valdir Azevedo e quase 21 de Pedacinhos do Céu. De Pedacinhos do Céu, no caso, o bar, né? O bar Pedacinhos do Céu, é. Que foi inaugurado pela dona Olinda Azevedo, né? A viúva do Valdir, muito minha amiga. Me abriu a porta da casa dela como a um filho. Eu tive acesso à obra praticamente toda. E veio a BH várias vezes, né? Que maravilha. Então, a dona Olinda, nossa patrona, ela tem 5 anos que ela partiu. E tem a Marli Azevedo, a filha que a gente fala sempre, entendeu? Então, foi uma amizade muito grande com a dona Olinda, sabe? E aí te deu essa motivação para abrir essa o bar e levar a música, né, o chorinho, para as noites de Belo Horizonte. Teve em 95, um professor italiano, o professor Angelo Zaniol, ele veio de Veneza fazer pesquisa de música brasileira. Então ele andou o país todo, ele foi ver o forró e foi todo canto onde tinha música. E quando ele chegou no Rio de Janeiro, foi interessante que ele chegou no hotel e pediu uma relação dos cemitérios. Aí o rapaz, mas professor, todo mundo que vem aqui quer saber de Corcovado, esse negócio? Não, eu preciso de cemitério. Ele foi lá no túmulo da Chiquinha Gonzaga, no túmulo do Calado, Rafael Rabelo, foi conhecer essa turma toda que já estava, entendeu? E ele teve na minha casa, levado até pelo professor Savassi, doutor Savassi, e eu cedi pelo muita coisa do Valdir Azevedo, que ele queria conhecer, ele trouxe muita coisa catalogada lá da Itália. Aí o que aconteceu? Eu dei para essas coisas, gravou, me devolveu, passou no Rio e falou com dona Olinda de mim. Olha, tem um Alzier lá que defende o Valdir. E da Itália, ele me escreveu passando o telefone dela. Então, fez essa volta, né, para eu chegar até a dona Olinda, a família. E aí, ele, inclusive, fez um foro dedicado a mim. Sabe, eu tenho um foro internacional, eu tenho 12 foros dedicados a mim. Então foi isso que começou, e aí virou aquela paixão, né? Mas a minha grande alegria, esse aqui quando ia lá, ele ia de velocípede, ele era menino, entendeu? É. Muito novinho, né? Então, assim, muita gente viu, assim, a coisa acontecendo. Um pedacinho do céu, Patrícia, o que aconteceu, até não foi por minha vontade, porque eu não imaginava que fosse ser tão legal as pessoas que eu recebi lá, né? Eu tive a felicidade de receber um conjunto Época de Ouro com o Dino Sete Cordas, com o César Faria, pai do Paulinho da Viola, o Jorginho do Pandeiro, vivos, já se foram. Altamiro Carrilho várias vezes, né? Fora do foro, Belchior teve lá, João Nogueira, esse povo todo que eu trabalhei, acompanhei no programa do Saulo. Então ficou essa coisa bacana. Então um registro. E o meu outro grande orgulho está aqui, ter sido citado na vida do Valdir Azevedo. Essa aqui é a história do Valdir Azevedo. Eu fui citado em dois momentos, né? Citado o Pedacinhos do Céu como homenagem e um momento que eu toquei no cavaquinho do Valdir, nos 50 anos do Brasileirinho, lá na ABI, Rio de Janeiro. A dona Lina levou o cavaquinho para eu tocar. Então grandes... Tá aqui. Esse nome, Pedacinhos do Céu. Pedacinhos do Céu, o choro preferido do Valdir Azevedo, dedicado às filhas, Miriam e Marli. Miriam morreu muito cedo, com 19 anos. Era o choro dedicado às meninas. Era os Pedacinhos do Céu. Toca um pedacinho pra gente. Pedacinho do Céu passou a ser a música da minha vida, né?
Vamos aproveitar o Zier para se apresentar, então, o pessoal para a gente? Os meninos, Fábio Palhares Pandeiro, Luiz Guilherme Cavaco Centro e o Marcelo Issa, violão de sete cordas. E o grupo ele foi se renovando nesses 21 anos, porque surgiu a princípio junto com a casa, né? Nós começamos com uma turma mais velha, os veteranos, né? E foi chegando a turma, foi tomando gosto o negócio. Hoje está, né? Muitos jovens tocando em Belo Horizonte, o Hudson mesmo, né? Que ensina para a turma mais jovem. Sempre jovens, né? Porque não? Jovens que tá... Claro que sim. Você está falando que ele era jovem. Isso é um garoto, né? A música tem esse poder, né? De rejuvenescer. Vamos mostrar, a gente tem umas imagens de arquivo aí da casa, do bar, Pedacinhos do Céu. Vamos mostrar pro pessoal de casa. Que legal. Pode, aqui, não sei se você vai lembrar, Zier, porque é a imagem antiga, olha, mas você tocando o lá. O bigode preto, né? Tava lindo, né? Olha que bacana, nosso arquivo aqui. Que ótimo isso aí. Olha, da Martini. Da Rede Minas. E é legal, gente, quem ainda não conhece a casa, tá lá aberta ainda, firme e forte, funcionando. Olha as paredes, que lindas, né, Zier? Você Mário. Tem fotos ali. Fotos todos fantásticas. Todos os seus, né, ídolos. E muitas feitas lá mesmo, né? Artistas muitas foram na casa, os ícones do choro. Foi muito legal. A turma das antigas aí. Você falou da flauta, né? Mas você vê que tem outros instrumentos de sopro também, né? Tem o clarinete. Clarinete, bastante. Na realidade, Pixinguinho, o grande responsável por isso, por abrir esse leque para todos os instrumentos, né? A orquestração que o Pixinguinho fez, todo mundo permitiu. Acordeon, né? Hoje, violino, flauta doce, em tudo se toca choro, né? Eu falo o seguinte, cada doido com seu instrumento, Patrícia. Ademil de Fonseca, a gente viu aí na parede. Ademil de Fonseca subiu outra nesse palco. Outra mulher importante, né? Também, né? Foi maravilhosa. Do choro cantado, na história da música. E o que faz o choro mesmo, né? Qual que é a característica principal dele? Nossa, pergunta difícil. Como que caracteriza? É o compasso? É a cadência? Bom, a estrutura rítmica... O que define um gênero é a estrutura rítmica, não é a melodia, não é a harmonia, é o ritmo. Né? Então, agora, a forma como você toca, você pode transformar um rock and roll num choro, você pode transformar uma área de uma ópera em choro, um minueto de bar em choro. Por isso tantos estilos aí, tantas variações. Lembrando que aquele que eu comentei no bloco passado, que de bar, né? Uma música de bar letrada pelo Flávio Venturini. Isso. É o Noite do Sertão. Isso. Até gravado recentemente pelo Caetano Veloso. Maravilhoso. Gente, infelizmente nosso tempo acabou. Alzier, antes da gente terminar, eu queria que você fizesse o convite para quem está em casa, ainda não conhece Pedacinho do Céu. Vocês continuam tocando lá? Como é que está a programação? Às sextas e sábados, com choro ao vivo. Agora, só retificando uma pergunta muito interessante dela, que é o seguinte, o que faz um bom choro? A emoção. Você tocar com emoção, passar o melhor de si, do instrumento, é isso aí que faz o bom do choro. Choro sem emoção não é choro. Choro sem emoção não é choro. Tá certo. Então, toda sexta e sábado. Sexta e sábado. A partir de que horas? Barabas 20, música de 9 à meia-noite, como antigamente. E ainda tem aquele tiragosto delicioso. Tudo comigo agora na cozinha, com o maior carinho. Cervejinha gelada. Cervejinha gelada no ponto. Vale a pena, viu, gente? Eu já fui, realmente o bar é uma delícia. Bom, Zé, muito obrigada pela presença. Obrigado você, sua produção linda, obrigado. Adorei, voltem sempre. Parabéns aí, já que estamos no Dia Nacional do Choro. Parabéns, Hudson. Que celebração boa aqui no Brasil. Delícia, né? Ótimo. Parabéns ao Zier e todos os músicos, artistas e amantes do choro que estão aí levando esse ritmo para todos os lugares no mundo. Que bom. Muito obrigada pela presença, nossa. Viu? Obrigado. Obrigada também a você de casa pela companhia. Uma ótima semana e amanhã a gente volta com mais um Brasil das Gerais ao vivo, às 5h15 da tarde, aqui na Rede Minas. E a gente encerra com mais um choro, pode ser? Pode. Viva o Dia Nacional!